Fernando que me ligou, falando que tinha sido sorteado. Aí eu tava meio dormindo, não acreditei que era verdade, né? Até não acreditei. Mas depois ele falou que era, daí eu digo, não, mas deve ser mesmo, né? Falou tudo os dados ali e tá, tal, ok. Então, temos com o prêmio, né? Sempre acreditando que um dia ia ser sorteado, né? E chegou a vez, né? E o que eu falo é que continue sempre comprando de legal. Algum dia alguém também vai ser sorteado, que nem eu, né? Só tenho a agradecer. Sempre comprei, onde tivesse uma banda de legal, sempre tava comprando, né? E aqui sempre o seu Lima sempre me vendeu. Todos os sábados sempre deixou pra mim ali, umas 10 cartelas, sempre deixou, né? E às vezes eu comprava em outros lugares também, né? Mas aqui pra mim era, ele sempre deixou essas quantidades aí, né? Santo Anjo aqui já deu vários prêmios, né? Eu digo que continuo sempre comprando, né? Que uma hora vai chegar. Eu sou Paulo Lima, meu ponto é no Mercado Matana. E eu vendi essa cartela premiada, 16º prêmio que eu vendo. E eu sou pé quente, já vendi 16 cartelas premiadas e tô louco pra vender outra. Trilegal Tchê, Santo Anjo, capital missioneira.